É, Fredão, eu falei, cadê esses noia? Peraí, deixa eu falar com a galera primeiro. Fala, galera, beleza? Vai aqui começando mais um vídeo de GTA V Animatronics pra vocês, galera. E hoje, começando mais um vídeo aqui da nossa série. E o seguinte, hoje a gente tá aqui na praia e a gente tá entre Left, Toy Freddy. E a gente tava com a Chica e tava também com o Fred, Firework Fred, que ficaram pra trás aqui. Eu não sei o que estão fazendo, estão querendo aprontar alguma aqui. Será que eles estão de pegação? Não, não estão, não é possível, cara. Bicho, não sei o que tá rolando. Será que eles voltaram? Hã? Ué, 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 o que tá acontecendo aqui? Eita! O que rolou aí, o Fred? Hein? Que? Que? Que bicho é esse? Não! Ferrou, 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 ferrou! Corre, Fred, corre, Fred, corre, Fred! É emboscada, sai, sai, sai! Corre, foi, vem, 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 vem! Mete o pé, mete o pé! Sai da. Sai da frente, Fred! Não! Sai da frente, doido! Me ajuda, Fred! Calma, calma. É que não tá... Meu Deus, não tá pegando tiro neles. Sai. Toma. Não, errei. Errei, pega, pega, pega. Pega, Fred, pega. Isso. É o ataque do Siren Head. Sai. Meu, não vou... Sai. Pega a distância. Não pode dar mole pra eles. Não pode dar mole. Meu Deus. É o cara de motosserra. O Manny Siren Head. Que é o que tem várias. O Siren Head original. Boa. Pegou, Fred. Você tem que segurar a retaguarda, cara. Vai, vai, vai. Tem muito, tem muito. Vaza. Sai, sai. Toma! Beleza, beleza, peguei um! Sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui! Vai, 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 sobe! Sobe, garoto! Tomou? Boa, Fred! Meu Deus, Fred! Não, não, não! Salvei o Fred! Salvei o Fred! Caramba, é isso mesmo, o Manny, o cara de motosserra! Toma aí, os seus trouxa! Então pega. Vocês estão... Achando que vai pegar a gente, né? Toma! Corre, corre, corre. Segura aí. Otário. Larga o Fred. Beleza, galera. Já posso descer agora. Já eliminamos um. O Manny já foi. Só tem... Não, ele levantou! Ele enganou! Toma! Sai! Não! Toma! Caramba, caramba! Sai, sai! Esse aqui já foi? Esse aqui já foi. Não, não, não. Minha vida já deve estar quase na beiradinha já. Vamos lá. Vamos lá, Left. Você é o braço... Ah, Left, esquiva, cara. O braço dele... Meu Deus. Não vai ter jeito, não vai ter jeito. Pega a arma. Então vem. Toma. Não. Me encostou, me encostou. Sai daqui, sai daqui. Sobe. Aqui em cima. Ih, eles estão se batendo, velho. Ou eles querem me capturar. Estão se batendo, um se batendo no outro. Caramba, esses aqui não vão morrer. Eles estão brigando entre eles. Vamos aproveitar. Peraí, peraí. Cadê, cadê? Tá aqui. Peguei, peguei, peguei. Amarra esse.
Agora vem cá, o trouxa. Tá amarrado também. Isso. Aí. Tá amarrado. Pronto. Esses dois, os dois estavam brigando entre eles, cara. Bora frente. Vamos ali agora, vamos salvar os parceiros ali. Calma. Aqui, ó. Vamos tirar essa daqui, senão vai bugar com o carro. Pera aí, Tica. Fica aqui. Tô noiada. Aqui também. Isso. Vamos soltar a galera aqui. Vamos soltar eles aqui, galera. Do Fred. Vou botar a Tica agora, hein. Beleza, galera. Vamos pegar eles agora ali. Estão caídos ali. Vamos lá. Estou correndo. Vai. Bora, time. Bora. Não vou sozinho, não. Bora. Vai. Ué? Cadê eles? Ah, eles escaparam. Mas galera, tá aí então. O time do Siren Head atacou a gente aqui na praia. Mas não deu muito bem pra eles não, porque o Left e o Fred... O Fred pouca coisa, né? O Left só que acabou destruindo eles e completando o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, like, favorito pela volta do Siren Head aqui no canal. Se gostou, um abraço. Então é isso, um abraço e falou! Bora, galera, bora que vocês estão perdidos aí, velho. Partiu. Bom, rapaziada, vamos ver quem deixou comentário então aqui no meu comentário. E foi o... primeiro foi o Dox Fox. Salve, Dox Fox. O segundo foi a Soriane. Soriane. Terceiro, o André Santos. O segundo foi o Bruno. O terceiro, o Hiro Gustavo, o Matheus Aparecido, o Takeda e o Matheus Ribeiro. Seguido aqui agora do Alda Pulse, o Rola Manito, o Mad Max, o Cid Brawls, o Nina, a Nina. Um salve aqui pro José, um salve para Mariana Fernandes, o Dox Fox de novo, o Vitor e também pro Theo. Seguido aqui do Dinoplay, salve Dinoplay. E por último aqui de novo, o Bruno. Galera, espero que vocês tenham curtido. Se gostou, já sabe, like, favorito. Valeu quem comentou. E quem quiser aparecer no próximo, é só deixar um comentário, um like e um favorito. Tamo junto e falou!